No vídeo de hoje nós vamos falar sobre por que é tão difícil cumprir a legislação ambiental no nosso país. Vamos analisar o porquê a gente escuta sempre no noticiário que o desmatamento ilegal aumentou sei lá quantos campos de futebol, ou que fulano, cicrano, empresas, empreendimentos de todos os tipos cometem séries inomináveis de situações que são classificadas como infrações ou até mesmo crimes ambientais. A gente vai tentar entender nesse vídeo exatamente por que é tão difícil a gente conseguir cumprir a legislação ambiental no nosso país. Olá, eu sou o Júnior Magela, advogado especialista em direito ambiental. E nesse vídeo de hoje a gente vai tratar sobre como é difícil cumprir a legislação ambiental no Brasil. Mas antes de mais nada, eu gostaria de te falar que a gente tem algumas mudanças no canal. Bom, o canal que antes era só Júnior Magela, a partir de agora é Sustentabilidade na Real. Um grupo de pessoas que, junto comigo, a gente vai construir um canal muito melhor e ainda mais completo, presente não só aqui no YouTube, mas em várias redes sociais. Se eu fosse você, eu ficava acompanhando aí o desenrolar desses processos, porque certamente vem notícias muito boas. E a nossa presença em mais canais, como o Twitter e o Instagram, vai fazer com que você seja ainda mais informado sobre as questões que a gente trata aqui no canal. É claro que a gente vai ampliar um pouco o nosso leque de informações, trazendo ainda mais informação com ainda mais qualidade para você. Então não deixa de seguir a gente aqui na página não. Segue aqui no YouTube e segue também nas nossas outras redes que a gente vai falar logo logo em seguida nos próximos vídeos, nas próximas semanas, vem novidade por aí. Bom, e o tema de hoje, como a gente falou, é sobre como é difícil cumprir a legislação ambiental no Brasil. Eu não vou trazer aqui a resposta para isso, até porque eu não sei o porquê esse ponto é, de certa forma, tão complexo. Mas eu vou trazer algumas sugestões de reflexões que vão ajudar a gente a entender o porquê isso acontece e como que a gente pode contribuir para fazer mais e melhor nesse assunto. Bom, eu queria começar esse assunto tratando de uma metáfora, tratando de forma figurada sobre por que eu acho que a legislação ambiental no Brasil é tão difícil de cumprir. E a metáfora diz respeito a uma mãe e um filho. Se a gente pensar numa casa que tem uma mãe e um filho criança ainda, 10 anos, né, cuja mãe estabelece uma regra, e a regra é: você tem que dormir todos os dias até 9 horas da noite. Bom, essa é uma regra e eu não vou nem discutir a regra. O que a gente está discutindo, obviamente, é que se é colocada essa regra pela mãe, é muito difícil cumprir essa regra se por acaso ela chamar o filho para jogar videogame às 8h58. Ora, vocês percebem que quem cria uma regra tem responsabilidade? E se ele não cumpre essa responsabilidade de fazer a sua parte, muito difícil é cumprir a regra. E essa situação ilustra muito bem, apesar de ser caótica, ilustra muito bem o que acontece no Brasil. Por quê? Um dos problemas principais em relação ao cumprimento da legislação ambiental diz respeito ao processo de formulação das próprias normas. Não dá para esquecer que as normas no país são muito confusas e participam aí de um conjunto enorme de órgãos ambientais, seja nas esferas municipais, nas esferas estaduais ou ainda na esfera federal. Existe uma infinidade de órgãos e a confusão é tão grande que nem os próprios órgãos muitas vezes sabem o que deve ser cumprido da norma ambiental. Mas eu classificaria, digamos, essa situação numa situação que tem três principais problemas que a gente precisa analisar. O primeiro problema diz respeito à quantidade de informação. É uma quantidade realmente absurda. São dezenas de milhares de normas ambientais distribuídas entre decretos, leis, portarias, resoluções, instruções normativas, deliberações normativas e mais uma série de infindáveis instrumentos jurídicos que muito provavelmente na sua completude jamais foram analisados. Ninguém leu toda a legislação ambiental do país porque isso seria impossível.
possível. Veja bem, esse é um ponto que não pode ser negligenciado na hora da gente compreender o fato de que as normas ambientais são, portanto, na sua completude, desconhecidas. A desinformação é um grave problema que atinge essa situação. Porque quem vai conseguir cumprir uma norma que não conhece? É muito difícil que isso aconteça. E, portanto, contribuição que a gente pode fazer é no sentido de desenrolar esse assunto. Ou seja, não dá para assumir que as pessoas possam e consigam entender algo que é ininteligível, que é inalcançável. Segundo problema que eu acho que é muito importante também no entendimento desse tema, diz respeito à quantidade absurda de conteúdo técnico e jurídico permeando o mesmo tema. Isso por si só não é um problema. O problema é que isso é maximizado a todos os níveis. Em todas as normas ambientais é presente a quantidade enorme de termos jurídicos extremamente herméticos, extremamente técnicos do ponto de vista jurídico, com outros extremamente técnicos e complexos do ponto de vista técnico. Então a gente reúne uma quantidade enorme de temas e no final das contas ninguém tem capacidade ou poucas pessoas têm a capacidade de entender todos os temas de uma determinada norma. É o caso, por exemplo, das áreas de preservação permanente. Quem nunca viu na hora de se configurar uma app que, de certa forma, existem aspectos extremamente jurídicos, como, por exemplo, o uso consolidado, a aprovação, a técnica jurídica está muito presente em relação até mesmo à tempestividade de atos que ali estão relacionados. Atos têm tempo e lugar e mudam aí em relação a princípios legislativos que estão muito presentes na relação de se um loteamento é aprovado ou não e isso possa ser considerado como, por exemplo, de baixo impacto. Por outro lado, existem conceitos na app, especialmente na sua caracterização, que são eminentemente técnicos. E eu mesmo já escutei de muitos técnicos dificuldades, por exemplo, com o conceito de app, né, de área de preservação permanente num topo de morro, em que tem que se considerar uma altura máxima de 100 metros, com uma declividade maior, né, uma inclinação maior do que 25 graus. E isso, ao considerar, né, numa área delimitada, em que, né, essa altura seja em pelo menos 2/3 em relação à curva de nível. Isso em relação a uma base. Base essa que pode ser uma planície, ou então um espelho d'água, ou ainda, num relevo ondulado, a cota de sela mais próxima do ponto de elevação. Ora, é um conceito muito técnico e que muitas vezes dificulta o entendimento, né? É muito difícil você conseguir entender esses dois pontos do conceito. É muito difícil você conseguir construir, e muitas vezes, o próprio legislador que construiu essa norma não tem a capacidade de inteligência capaz de dirimir essas dúvidas. Então as normas são muito complexas e essa complexidade, talvez um endeusamento da complexidade, torna muito difícil o seu cumprimento. Ninguém consegue cumprir uma norma que não entende. Sobretudo, com relação à legislação ambiental, ainda a gente pode assinalar como um terceiro ponto o fato de que essas legislações, elas nem sempre são de claro cumprimento. Ao se fazer a legislação, nem sempre fica claro o que é necessário para cumprir essa legislação. É o que eu chamo de dificuldade de enforcement ou dificuldade de aplicação da legislação, porque o próprio legislador não sabe como que tem que ser feito para cumprir aquela norma. E aí fica dando prazos. É o caso de prorrogações que vão acontecendo ao longo do tempo, e um exemplo clássico disso é o CAR. Ora, você cria uma obrigação lá em 2013 e fica prorrogando, porque você não sabe quando as pessoas conseguem cumprir aquela norma. E, de certa forma, essa prorrogação vai fazendo com que as pessoas simplesmente não se importem mais em cumprir a lei. O CAR, por exemplo, há pouco tempo, foi revogado o seu prazo final. Ou seja, prorrogou, chegou uma hora e simplesmente cancelou as prorrogações, mas também cancelou a sua exigência.
Isso é muito danoso, porque faz com que as pessoas desacreditem da ordem jurídica. E isso traz, obviamente, uma sensação de que não cumprir a legislação é um caminho possível. E é por isso que eu penso que as principais respostas em relação a isso, que precisam estar na mente de todos os profissionais da área ambiental, dizem respeito a, basicamente, estudar, estudar, estudar. Tá preparado para cumprir essa legislação ambiental, entendendo esses conceitos. Se você é advogado, procure entender os conceitos técnicos, e se você é técnico, procure entender os conceitos jurídicos. É sempre possível você avançar no entendimento da sua área compreendendo outras. A multidisciplinariedade está muito presente na legislação ambiental. Outro ponto que também faz todo sentido para identificar melhorias é traçar sempre um caminho. Para quando você tiver que convencer alguém, e sim, pessoal, é necessário convencer as pessoas de que cumprir a legislação ambiental é melhor do que não cumprir. Busque exemplos. Sempre que tratar de um assunto, informe sobre pessoas que não cumpriram e que acabaram tendo problemas. Afinal de contas, né, o barato que sai caro é você simplesmente deixar de cumprir a legislação achando que vai economizar algum dinheiro, quando na verdade isso vai acabar se transformando num grande problema, num passivo, um passivo enorme que muitas empresas carregam consigo e que não tem condições de realizar. Não deixe que os negócios venham a ter esse risco de falir no futuro. Trabalhe sempre pensando nessas curvas de avaliação e esteja preparado para convencer as pessoas, porque cumprir a lei é quase sempre um ótimo negócio. Bom, é isso aí. Se você gostou desse vídeo, não deixa de curtir a gente, compartilhar e siga o nosso vídeo, pois em vários momentos a gente vai trazer novas informações, algumas das vezes falando de descumprimento de legislação, mas outras trazendo informações incríveis para você sobre a sustentabilidade na real. Até o próximo vídeo.